Duas pessoas foram detidas suspeitas de tráfico de drogas no bairro Nossa Senhora Aparecida, em Simonésia. É, o detalhe é que um dos envolvidos, tem 26 anos, ele já tinha sido preso no último domingo com a submetralhadora. Ih, aí enrolou todo, hein, Tomás? Boa tarde pra você, amigo. Boa tarde, Nico. Boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. Nico, essa história começou, portanto, no domingo, como você bem disse, com a prisão desse homem e ele estava de posse de uma submetralhadora. Mas, daí a dois dias, né, ontem à noite, essa outra abordagem lá no bairro Aparecida, em Simonésia, onde o endereço denunciado, Nico, a polícia chegou lá e bateu a porta, ó. Ao ver que era a polícia, esse homem tentou fugir, mas foi contido, ele de 26 anos, e também na casa um menor de 17 anos foi apreendido, juntamente com o material, 9 buchas de porções semelhantes à cocaína, a mesma quantidade também de porções semelhantes à maconha, 3 munições intactas, calibre 38. Detalhe, a polícia não encontrou a arma, mas já tem a munição, logicamente, onde há fumaça, há fogo. Mas não foi encontrado esse calibre 38, então vai ter uma conversa mais séria aí para poder tentar descobrir. Balanço de precisão, radiocomunicador e R$ 359 em dinheiro foi recolhido no local. Então, Nico, a polícia agora quer saber, já tinha a submetralhadora, foi apreendida, agora esses cartuchos intactos calibre 38, cadê o revólver? E aí, Tomás? Olha lá. Primeiro uma submetralhadora, depois essa tranhada toda aí, né? Olha lá. Balanço de precisão, radiocomunicador, né? A munição, como o Tomás informou, quantidade de droga, drogas diferentes. É, celular. Agora vai. É, foi preso com submetralhadora, depois foi preso de novo, é curioso, né? Foi preso domingo e preso na terça. Hã? É duro também, viu? É, pé não. Se é de dois em dois dias, tudo indica que sexta-feira você foi liberado. Mas aí não tem como ser liberado, não, é? Aí é droga, aí não tem jeito, não, é? Não tem como, não. Ô, Tomás, não sei se você me ouve bem aí, querido. Você tá falando de outra coisa, falando de droga, mas me chamou a atenção a imagem. Tem chovido bastante aqui em Valadares. Você consegue aí, com o seu repórter cinematográfico, só mostrar pra gente aí rapidamente aí, descrever como é que tá o tempo aí fora, por favor? Ô Nico, com certeza eu consigo sim mostrar pra você e gostaria também, né, de falar que nós aqui no Balanço Geral mostramos, né, uma massa de ar que tinha tomado ali um mapa, né, de Minas Gerais. Então a gente mostrou isso aí e mostrou. Tá vendo? Olha uns balancezinhos aqui, mas daqui a pouquinho é coisa rápida, calma. Então que essa massa de ar poderia causar chuvas intensas e nós acertamos. Como muita gente diz, né? Previsão do tempo erra. Ah, nós acertamos aqui no Balanço Geral. Isso é competência. Nosso amigo Zé Luiz Ramos está mostrando, portanto, Luiz, Nico, nós estamos aqui no bairro Vila Rica. Então, chove desde o início da manhã, né? A madrugada também, igual algumas pancadas de chuva. Ontem à noite começou por volta de 7h30. Então, foi virando a madrugada e hoje, essa manhã de quarta-feira chuvosa. Quem pode, né, Nico? Pegar aquele franguinho com quiabo ou então uma costelinha que nosso amigo Miguel gosta demais, aquela costelinha caprichada com anguzinho. Ah, que delícia, hein, Nico? Você tem a mãe, você gosta mais de feijoada que eu sei. Você brinca demais, Miguel. Já que você me chamou de Luiz, vou te chamar de Miguel também, né, Tomás? É. A confusão de Zé Luiz com Nicomedes. Você pensou em falar Zé Luiz, chamou o apresentador de Zé Luiz, mas eu sei que foi lá. Professor Tomás, obrigado pela informação. E quando você mostrou, rapaz, semana passada aquela faixa amarela, me preocupou, porque tem chovido muito aqui na região. A gente sabe que alguns pontos aqui da nossa região são muito vulneráveis e suscetíveis, né? Nesse tempo de muita chuva, né? Há muitas catástrofes. Vamos ficar esperto aí, a turma que mora nas regiões ribeirinhas e nessas partes, né, de esbarrancamento, deslizamento de terra, né? Que verdade. Tradicionalmente sempre acontece isso. É bom ficar esperto e acionar a Defesa Civil. Obrigado, Roberto Tomás. Obrigado também ao Zé Luiz Ramos.